Aquelan solo kamu tuh timur furak foi no contribuição a me rende aquela contribuição né pelo folha tank pedir na força a tu a me representa e tem a cultura e a nação República China de Ninh Shanghai na Bangladesh ser se arranca ba a tu husu mosi minha oração e minha apoio toma a tu ambel reta sucessos ba me sucessos feita bom ser outro namos vai ter na nação de Bangladesh então tem vasalema dele também timur furak.